Em evento sobre o clima, Joe Biden deve pressionar Jair Bolsonaro contra desmatamento na Amazônia. Caterina Chute. O presidente americano Joe Biden recepcionará 40 chefes de Estado, entre eles o mandatário brasileiro Jair Bolsonaro, na chamada Cúpula de Líderes sobre o Clima, nos próximos dias 22 e 23 de abril. O evento é visto como uma oportunidade central. Para que Biden assuma o papel de protagonismo político global em questões climáticas, agenda que ele reiterou ser prioridade de sua gestão durante toda a campanha eleitoral. O governo Biden pretende anunciar diante dos chefes de estado de 17 economias que juntas respondem por 80% das emissões de gases do efeito estufa e por quatro quintos do PIB global. Metas mais ambiciosas de redução das emissões de CO2 americanas até 2030. É nesse contexto que o Brasil surge como uma oportunidade para o governo Biden mostrar a consistência de sua agenda e a capacidade de persuasão de seus argumentos. Bolsonaro se elegeu presidente com as propostas de reduzir multas ambientais, interromper as demarcações de terras indígenas e promover os interesses de produtores rurais. Nas últimas semanas, o governo americano aumentou o grau de pressão para que o Brasil se comprometa com metas claras de combate ao desmatamento e condicionou qualquer repasse significativo de recursos ao país à apresentação de resultados. O chefe da pasta de Meio Ambiente, Ricardo Salles, afirmou esperar por pagamentos antecipados da ordem de US 1 bilhão de dólares por ano. Para que o Brasil pudesse se comprometer em reduzir entre 30% e 40% a devastação na Amazônia. Sem o recurso de antemão, Salles afirmou que o país não poderia oferecer qualquer meta. O Brasil está na situação de estar tá sentado no banco dos passageiros esperando propostas do mundo. Né? O Brasil, não é nem os Estados Unidos, o Brasil deveria ser o protagonista desse debate climático mundial. O problema do aquecimento global, da mudança climática, é real. O Brasil está numa situação de emissões que não é de todo ruim, não. A nossa matriz energética, por exemplo, é muito mais limpa do que a é de grande parte do mundo. A gente não usa carvão, a gente tem uma grande malha de hidrelétricas que não poluem a atmosfera, a gente tem em nós as maiores florestas e selvas do mundo. O serviço ambiental que a gente provê ao mundo, e nisso, nesse ponto o governo tem razão, é um serviço positivo para o aquecimento global, a gente pode e deve receber por isso. Agora, a postura: se a gente continuar na postura negacionista, que acha mais importante favorecer o garimpo, dar anistia para, para grileiro ilegal, daí evidentemente é que a gente não vai estabelecer a mínima confiança com o mundo para ninguém nos ajudar em coisa alguma. Que credibilidade passa a essa altura? Ricardo Salles no Ministério do Meio Ambiente. Até nossa ministra da Agricultura é uma defensora mais consistente do meio ambiente do que o Salles. O mundo está vendo isso. O Brasil virou um paria internacional, inclusive pela questão ambiental, na qual a gente deveria ser o líder. É se a mudança climática. A mudança climática é real. Se ela é causada pelo homem e o quanto é causado pelo homem é uma discussão bastante acirrada na comunidade científica internacional e entre as, e nas sociedades, inclusive aqui dentro dos Estados Unidos, é, o país que o Joe Biden governa. Sobre essa questão do Brasil liderar é, o debate mundial, isso é uma inocência. Jamais o Brasil vai liderar o, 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 a pauta ambiental mundial por um motivo muito simples. Essa é uma pauta de esquerda e ela sempre será usada como forma de desgaste do presidente Jair Bolsonaro, que é um presidente de direita conservador. Isso sempre vai acontecer. Sempre que houver gente de direita, essa pauta vai ser utilizada como forma, como arma política, como forma de desgaste. Essa pauta é uma pauta associada no mundo inteiro à esquerda. É uma pauta da esquerda, é uma pauta dominada pela esquerda, é uma pauta cujos agentes globais de esquerda ditam a conversa no mundo inteiro e agora. Infelizmente, você tem o presidente dos Estados Unidos, o Joe Biden, alinhado com essa esquerda e com a esquerda europeia que dita esse debate. O Brasil, como o Joel disse muito bem, o Brasil não vai mal nesse debate. Não vai mal. Você tem, de um lado, um governo que diz que realmente é muito difícil você conseguir controlar um território que é quase metade do seu território nacional, que é o território da Amazônia Legal, você precisa de muitos recursos. O Joe Biden chegou a dizer que ofereceria esses recursos e que, caso, não chegou a dizer num debate, quando era candidato, que caso o Brasil não aceitasse esses recursos, ele entraria com sanções severas. E agora não está nem oferecendo os recursos. Então, no fundo, o que eu acho que é o ponto de consenso aqui? O Brasil precisa, sim, ter uma postura mais proativa, é, precisa ter uma postura de mais conversa e mais diálogo com o governo americano, e essa cúpula é uma boa oportunidade, sim. Porque não adianta, contra a força não há resistência, e a comunidade internacional é muito forte nesse ponto. A gente tem que fazer o que puder para preservar a nossa soberania. Ou... Paulo, esse tema não pode ser um tema de monopólio da esquerda. Inclusive, a gente tem visto líderes de direita, como Boris Johnson, começando a mostrar. E olha, a pauta ambiental que está envolvida, inclusive com o desenvolvimento tecnológico, não é monopólio de um lado do espectro político. Se a direita abriu mão disso, bom, então a direita abriu mão do futuro do mundo e, mais especificamente, do Brasil. A riqueza em biodiversidade que a gente tem, o serviço global que a Amazônia fornece ao mundo, existe chances reais de desertificar se não for bem cuidado. É porque então, são quer duas dizer, pautas você, abrir pauta, você abrir mão dessa pauta. Abrir mão de uma pauta dessas é de, um, é de uma cegueira absoluta. É porque tem duas pautas ambientais, Joel. Uma pauta ambiental, que é a pauta que a direita sempre teve, é de preservação do meio ambiente, preservação das belezas naturais. Aliás, essa é uma pauta muito isso, forte entre os não conservadores e isso. o próprio Roger Scruton. Só, só é terminar, isso. o próprio Roger Scruton sempre defendeu isso: é, de, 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 defesa dos mares, das florestas, etc. Agora, existe uma outra pauta que não tem nada a ver com isso, que usa isso como desculpa e entra na carona disso, que é a pauta do que começou com o aquecimento global, que prometeu que nós agora, em 2021, já estaríamos vivendo é, debaixo d'água. No Rio de Janeiro, principalmente, aqui em Miami, estaríamos todos debaixo d'água, não aconteceu nada disso, né? o volume dos mares quase não subiu, e depois essa pauta, como não funcionou, como não vingou o negócio do aquecimento global, ela fez um rebrand, mudou de marca para mudanças climáticas. O que, que significa mudanças climáticas? ora o clima muda, muda no mundo inteiro desde o princípio dos tempos. Então, você basta você dizer: Ah, o mundo, o clima está mudando, o clima está mudando, e você usa isso como ferramenta política. Para que, que isso serviu? Para você tirar a competitividade industrial dos Estados Unidos. Dos e dos países europeus, enquanto países como Rússia, China eh, conseguem, que eh, simplesmente ignoram todos esses acordos internacionais, continuam seu processo de industrialização desenfreada sem se preocupar com isso. Então, não é que essa pauta passou, foi esquecida pela direita. A direita simplesmente sabe o que, que tem por trás dessa pauta, enquanto quer sim preservar o ambiente.